Em pleno Alentejo, são produzidas as uvas sem grainha Val da Rosa, aclamadas a nível nacional e internacional. É em Ferreira do Alentejo, Beja, que encontramos o Sr. Silvestre Ferreira, responsável pela herdade. O meu nome é António Silvestre Ferreira e tenho 64 anos. Eu acho que poderíamos dividir o ano em dois períodos. O período da colheita, de cerca de 5 meses, e o período da preparação das uvas para a colheita. O Clube Produtores tem sido muito importante. Faz com que nós estejamos mais unidos, que troquemos experiências. Também organiza frequentemente viagens à procura das novas tecnologias. Esse aspecto tem sido muito importante para a melhoria da produção no nosso país. Nós, de uma forma muito patriótica, devemos exigir os nossos produtos.